Minha mãe, quando mira as estrelas. Pela miríade dos seus olhos d'água, desperta tanto brilho, tanta beleza, que não se perde em incertezas, só tem dança, alegria, água e amor. E eu não me sinto só na imensidão do céu. Eu não me sinto só na imensidão do céu. E eu não me sinto só na imensidão do céu. eu não me sinto só na imensidão do céu. E eu não me sinto só na imensidão do céu. Mas de que cor eram os olhos dela? Uma noite, há anos, acordou bruscamente e uma estranha pergunta explodiu em sua boca. De que cor eram os olhos de sua mãe? Aquela indagação havia surgido há dias, há meses, pode-se dizer. Entre um afazer e outro, ela se pegava pensando de que cor eram os olhos de sua mãe. E o que a princípio tinha sido um mero pensamento interrogativo, naquela noite se transformou em uma dolorosa pergunta carregada de um tom acusativo. Então, ela não sabia de que cor eram os olhos de sua mãe. Sendo a primeira de 7 filhas, desde cedo buscou dar conta de suas próprias dificuldades. Cresceu rápido, passou por uma breve adolescência. Sempre ao lado de sua mãe, aprendeu a conhecê-la. Decifrava o seu silêncio nas horas de dificuldades, bem como sabia reconhecer em seus gestos prenúncios de possíveis alegrias. Naquele momento, entretanto, ela se descobria cheia de culpa por não recordar de que cor eram os olhos de sua mãe. Ela achava tudo muito estranho, pois recordava detalhes do corpo de sua mãe. Ela lembrava da unha encravada no dedo mindinho do pé esquerdo. Lembrava também da verruga perdida naquela cabeleira crespa e bela. Mas de que cor eram os olhos de sua mãe? Um dia, brincando de pentear a boneca, a alegria que a mãe dava quando deixava por uns momentos o lava-lava, o passa-passa das roupagens alheias e se tornava uma grande boneca negra para as filhas. Um dia, descobriram uma bolinha bem no couro cabeludo dela. Pensaram que se fosse carrapato. A mãe cochilava e uma das filhas aflita, querendo livrar a boneca-mãe daquele padecer, puxou o bichinho. A mãe e elas riram de seus enganos. A mãe riu tanto até as lágrimas escorrerem. Mas de que cor eram os olhos dela? Ela se lembrava também de algumas histórias da infância de sua mãe. Ela havia nascido em um lugar perdido no interior de Minas. Ali, as crianças andavam nuas até bem grandinhas. As meninas, assim que os seios começavam a brotar, ganhavam roupas antes dos meninos. Às vezes, as histórias de sua infância se confundiam com as histórias da infância de sua mãe. Lembra-se de que muitas vezes, quando a mãe cozinhava, da panela subia cheiro algum. Era como se cozinhasse ali apenas os seus desesperados desejos de alimento. Justamente nesses dias de parco, ou nenhum alimento, que ela mais brincava com as filhas. Nessas ocasiões, a brincadeira preferida era aquela em que a mãe era a senhora, a rainha. Ela se assentava em seu trono, um pequeno banquinho de madeira. Felizes colhiam flores cultivadas em um pequeno pedaço de terra que circundava o seu barraco. As flores eram depois solentemente distribuídas por seus cabelos, braços e colo. E diante dela faziam reverências à senhora. Postavam-se deitados no chão e batiam cabeça para a rainha. A mãe sorria de uma maneira triste e com um sorriso molhado. Mas de que cor eram os olhos de sua mãe? Ela sabia desde aquela época que a mãe inventava esses outros jogos para distrair a fome delas, e a fome se distraía. Às vezes, no final da tarde, antes que a noite tomasse conta do tempo,
Ela se assentava, soleira, na porta, e juntas ficavam contemplando as artes das nuvens no céu. Umas viravam carneirinhos e outras cachorrinhos, e haviam nuvens de algodão doce. A mãe então espichava o braço lá em cima, e até o céu. Colhia a nuvem e repartia em pedacinho, e enfiava rápido na boca. E de cada uma delas, antes que a nuvem derretesse, e com ela seus sonhos envelhecessem. Mas de que cor eram os olhos de sua mãe? Lembra-se do temor de sua mãe nos dias fortes de chuva. Em cima da cama, agarrada a elas protegiam os seus braços e, com os olhos alargados aos prantos, balbuciava rezas a Santa Bárbara, temendo que o seu frágil barraco desabasse sobre todas. E ela não sabe se o lamento pranto de sua mãe, se era o barulho da chuva. Ela sabe que tudo causava a sensação de que a sua casa balançava ao vento. Nesses momentos, os olhos de sua mãe se confundiam com os olhos da natureza. Chovia, chorava, chovia. Mas então por que ela não conseguia lembrar a cor dos olhos da mãe dela? E naquela noite a pergunta continuava atormentando. Tinha muito tempo que ela estava fora de casa. Ela saiu em busca de melhores condições de vida para ela e para toda a sua família. Para sua mãe, para suas irmãs, elas tinham ficado para trás também. Mas ela nunca esqueceu de sua mãe. Ela reconhecia a importância não só dela, mas de todas as suas tias e de todas as mulheres de sua família. E também, já naquela época, ela entoava cantos de louvor a todas as suas ancestrais, que desde a África preparava a terra da vida com suas próprias mãos, palavras e sangue. Ela não se esquece dessas senhoras Yabás, donas de tantas sabedorias, mas de que cor eram os olhos de sua mãe? E foi então que, tomada pelo desespero de não se lembrar de que cor seriam os olhos de sua própria mãe, naquele momento resolveu deixar tudo para trás. No dia seguinte, partiu à cidade em que nasceu. Voltou. Estava muito aflita, mas estava satisfeita. Era como se ela estivesse cumprindo um ritual, em que, oferendo aos orixás, devia ser descoberta da cor dos olhos de sua mãe. E quando, após longos dias de viagem, para chegar à sua terra, pôde contemplar extasiado os olhos da sua mãe. E sabem o que ela viu? Sabem o que ela viu? Só lágrimas e lágrimas. Entretanto, ela sorria, mas eram tantas lágrimas, e só então ela compreendeu que sua mãe trazia serenamente em si águas, correntezas, e por isso prantos e prantos a enfeitar o seu rosto. A cor dos olhos de sua mãe era a cor dos olhos d'água, águas de uma mãe Oxum, rios calmos, mas profundos e enganosos para quem contempla a vida apenas pela superfície. Sim, águas de mamãe Oxum. Abraçou a sua mãe, encostou seu rosto no dela e pediu proteção. Sentiu as lágrimas dela se misturarem às suas. E hoje, quando alcançou a cor dos olhos de sua mãe, tenta descobrir a cor dos olhos de sua filha. Ela faz uma doce brincadeira em que os olhos de uma se tornam o espelho dos olhos da outra. E um dia desses se surpreendeu com o gesto da sua menina. Quando as duas estavam nesse jogo, ela tocou suavemente o seu rosto, contemplando intensamente. E quando jogava, o olhar dela no seu perguntou baixinho, mas tão baixinho, como se quem estivesse procurando a resposta de um grande enigma, de um grande segredo. Quando numa pergunta da sua filha sussurrando, ela ouve: "Mamãe, mas qual é a cor tão úmida dos seus olhos?" A noite não adormece nos olhos das mulheres. A lua fêmea, semelhante nossa, em vigília atenta vigia a nossa memória. A noite não adormece nos olhos das mulheres, há mais olhos que sono, onde lágrimas suspensas virgulam o lapso de nossas molhadas lembranças. A noite não adormece nos olhos das mulheres, vaginas abertas retêm e expulsam a vida, donde Ainás, Nizingas, Nagambeles e outras meninas luas afastam delas e de nós os nossos cálices de lágrimas. A noite não adormecerá jamais nos olhos das fêmeas, pois de nosso sangue mulher
de nosso líquido lembrar disso, em cada gota que jorra, um fio invisível e tônico, pacientemente cose a rede de nossa milenar resistência.